Largos vereadores, minhas máximas considerações e homenagens. Comendador Caparrós, minhas máximas considerações e homenagens. Amigos da imprensa que estão sempre presentes, né? Daniel Novados, né? Jornal Opinião, sempre tendo uma opinião, né? Sempre presente com sua opinião. Futuro presidente da Ordem dos Advogados. Aqui, grande honra, minhas máximas considerações e homenagens. Cássio Esposo, né? Popular de quando baixar aqui na Câmara. Eu quero homenagear duas mocinhas lindas que estão aqui na plateia. Elas são da escola de Norácio Veiga Borges. É a Leide Mariane Fernanda Martins. Eleide Roseli da Igeli. Da Igeli. Eu achei, né? Daiele. Certo. Sendo a escola de Nonato Silveiras Borges, que está fazendo uma visitinha aqui para nós e acompanhar a sessão da Câmara. Também quero falar que esteve presente a senhora Nobalvos, esposa do ex-vereador, ex-vice-prefeito, né? Ia falar presidente. Ah, e presidente da Câmara também, porque tem a fotografia dele lá, ó. Alexandre Nobalvos. A senhora Nobalvos esteve aqui presente e ela veio me oferecer convite para a bacalhoada, né? É isso. Não está escrito aqui. Que é bacalhoada, né? Isso. E para ajudar as crianças do educandário José Zancaner. E em homenagem às crianças do educandário José Zancaner e também em respeito à família Nobalvos, em respeito à senhora Nobalvos, em respeito ao amigo Alexandre Nobalvos, eu comprei dois convites aqui para ajudar, né? Respeitando a família Nobalvos e as crianças do educandário José Zancaner. Bem, vereador Careca, eu e o vereador Careca tentamos corrigir uma injustiça que estava acontecendo com os estudantes de Catanduva, porque a empresa Jundiá não estava aceitando a meia passagem de ônibus todos os dias para o estudante catanduvense. Eu, junto com o vereador Careca, fizemos um projeto de lei corrigindo esta falha e fazendo com que, a meia passagem de ônibus valesse todos os dias, de segunda a domingo, para todos os estudantes de Catanduva. Porém, tivemos a ajuda de todos os vereadores, hein? Diga-se de passagem, todos os vereadores ajudaram a aprovar e corrigir essa falha. Porém, infelizmente, o prefeito pensa diferente e ele vetou o projeto. Projeto esse que traria muitos benefícios para todos os estudantes
da cidade de Catanduva. O projeto veio para essa câmara, para essa câmara, nós derrubamos o projeto. Ah, nós derrubamos o veto, isso mesmo. Nós derrubamos o veto e, infelizmente, o prefeito recorreu, entrou com uma ADIM, né? Corretamente, ADIM, e agora está nessa briguinha que o nosso jurídico vai recorrer essa ADIM para defender os estudantes e os interesses dos estudantes. Enfim, mais uma vez, você fez do prefeito Macchione ficar do lado dos estudantes e defender os estudantes, ele simplesmente veta o projeto e ainda tenta derrubar que nós votamos contra o projeto, que insiste em que os direitos dos estudantes não sejam preservados. Essa é uma dura realidade. Então, hoje, todos os estudantes de Catanduva estão sendo prejudicados por causa da teimosia do prefeito Macchione em não ter aceito esse projeto do Pimpão, junto com o vereador Careca, que traz benefício para os estudantes. Nós estivemos, no sábado, na rua Barretos. Os moradores da rua Barretos estão pedindo, já fizeram abaixo-assinado, porque ali na rua Barretos, naquele quarteirão da escola Oliveira Barretos, que era o antigo Joaquim Alves Figueiredo, a situação lá é que tem muitas pedrinhas finas junto com poeira de asfalto. E quando passa os veículos, aquela poeira se levanta, principalmente na época de seca, e está prejudicando a saúde de todos os moradores daquele quarteirão, que é na rua Barretos. Então eu falei que eu ia reclamar aqui na tribuna e vamos fazer uma indicação para a prefeitura limpar aquele quarteirão, tirando essas pedrinhas finas e principalmente tirar essa poeira de asfalto que está lá. É terrível. Eu estive lá, fiz algumas filmagens e coloquei no Facebook para as pessoas verem. Mas é terrível lá. Realmente tem que fazer uma limpeza total ali. E também estivemos presentes na rua Guarima tem um problema sério de pedras e buracos ali na rua Guarima. Vamos fazer uma indicação para que a rua Guarima, né, seja recapeada com urgência, e tem que limpar e tirar todas aquelas pedras soltas que tem lá. É uma coisa impressionante a quantidade de pedras soltas, porque o asfalto faz buraco e as pedras do próprio asfalto estão todas soltas lá. Não dá para acreditar que aquilo é uma rua. E a mesma coisa está acontecendo na rua que fica próximo ao bairro Terzinho, né? Que é Caneca de Sal. Caneca de Sal? Bairro Terzinho? Caneca de Sal, né? Muitas pedras soltas. Uma parte, senador. Pois não, Marquinhos Ferreira. Na realidade, na rua Barretos, tem que refazer o recape. Né? Porque foi feito um recape mal feito. Mal feito. Tem que cobrar da empresa que fez, que refaça, né? Que refaça. Não só lá, em várias ruas ali no Jardim Bela Vista. Isso mesmo. Então, o bairro Jardim Bela Vista está abandonado, com asfalto, com problemas. Poeira, pedras soltas e buracos e mais buracos, né? Aliás, buracos nas ruas de Catanduva não é uma novidade, né? Vamos aguardar, vamos rezar para que o próximo prefeito ou prefeita resolva
nossa cidade. Sempre presente nos bairros, fiscalizando e verificando os problemas. Eu sou o Pimpão, o vereador de plantão.